Brasileiros, até agora expus com a alma aberta como penso administrar o Brasil quando o povo brasileiro me honrar com a investidura de presidente de todos os brasileiros. Eu acuso as forças de terríveis. Ocultas porque se estavam na minha cara, estão na cara de todos. Em primeiro lugar, nenhuma escola deve funcionar em Porto Alegre. E especialmente dos que aqui estão, na defesa intransigente das nossas instituições. Defenderei e cumprirei com honra e lealdade a Constituição do Brasil. Que é com verdadeira violência aos meus princípios e ideias que adoto uma medida como essa. Seja este primeiro momento um momento de fé e confiança. Fé no que havemos de construir juntos para o bem-estar dos nossos povos. Desde meados de 1973, já se pronunciavam desanimadoras perspectivas para a conjuntura mundial em todos os quadrantes do globo. É objetivo do Brasil melhor adequá-las às circunstâncias do mundo de hoje. Brasileiros e brasileiras, as principais decisões são as seguintes. Criação de uma nova moeda, o cruzado. E eu repudio e repiro isso, com toda a veemência da minha força interior e do meu coração. Isso é um absurdo que está sendo feito hoje no Brasil. Nós sabíamos, e ele também sabia, porque até a desincompatibilização, ele era o ministro fazendo. Até abril as coisas iam bem, pois em junho já estavam bastante complicadas. Em agosto era visível que a situação era muito difícil. Durante séculos, Brasil ficou de costas para a América do Sul, olhando para os Estados Unidos e para a União Europeia. Seja bem-vindo, querido companheiro ministro Luiz Inácio, ministro Lula. Não renunciarei, repito, não renunciarei. Sei o que fiz. Continuamos trabalhando pela preservação e promoção da ordem democrática como base de sustentação indispensável para o progresso econômico que desejamos.